Ora. Está chegando perto do nosso pessoal no ponto de invasão. Fale com eles para entrar. Precisamos desses cremadores exterminados agora. Por ali. Ainda bem que você apareceu. Isso aqui é demais. Eu não tenho a menor dúvida. Chegaram aqui. Entendido. O Benítez disse que você é a nossa cavalaria. O cordão de detonação está ali. Se estiver tudo pronto, a invasão está liberada. Nós ficamos nessa posição. Ficar de olho lá embaixo, lá que tem hora que tem umas partes lá que não pega fogo não. Esse aí. Nossa, mano. Snipe não é o bom, filha da puta. Peraí. Ah, no kit. Pode usar, depois nós pega lá na... Peraí. Pode usar a kit magic aí. Antes de nós descer lá, dá pra pegar mais. Boa. Atrás de você, atrás de você. Atrás, massa. Boa.
interceptando comunicação inimiga. Sangrando, velho. Boa. Tá me salvando a predação aqui, viu, mano? É, né? É, mano. Toda hora ativo, cara. Acho que eu vou ter que trocar minha The House também. Acho que eu vou pôr predação, que... A predação tá na N4. Ah, é The House também. Ajuda pra caralho, isso é tipo da hora, velho. Economiza bastante kit médico. É. Vou até olhar se eu tenho um M4 aqui com predação aqui. Olha aqui a junk. Tem autopreservação, vampirismo e fúria.
Vou usar essa. Autopreservação e uma perícia já vai ajudar bastante. Ajuda. Apesar que... Pera aí. Já subir aqui? Já. Boa. Olha ele aí. E aí, Nariga? Como é que você tá, meu queridão? Tô ótimo. Olha que filha da mãe. Peraí. Qual o nome? Vai te pedir namoro. Vai ter que consertar isso. Rhodes, entra no sistema do TTP. Que foi? O mundo tá pegando fogo? Literalmente sim. Preciso da sua mágica no guindaste da garagem. Tá bom, tá bom. A gente aperte o botão duplo de energia e liga essa coisa. Vou tentar mover ela na direção certa. Vai no. Vai no. Fala já um pro outro aí. Pode ir falar, Nariga, nós tava te ouvindo aí. Já, vai tu? Mas é, Nariga, tem uns caras que levam muito a sério, tá ligado? Não quer se divertir, velho. Aham.
as peças no seu melhor dia. Esse não é o melhor dia. Aham. Espera. Preciso desligar. Mentira, quando vier um fogo aqui, como é que você já fazer? Tá batendo aqui de teste? Não, isso, relaxa, está de números. Não, mas... Não vou reparar, mano. Ó, eu vou olhar onde vai pegar fogo aqui, peraí, viu? Ó, pegou na direita, pegou no meio. Vem pra esquerda aqui, ó, pra plataforma. Ótimo. Pode aqui tá junto aí, dá uma... Dá uma... Não, junto não, não dá não, eu tirei essa parada aí. Espera quando a gente estiver perdendo vida, pode ficar sossegado, tá? Quando estiver incendiando. Aqui aí eu não vou. Pega fogo, não? Tá aqui? Não, vai pegar, não, mas. Não. Pode ficar sossegado que quando estiver perdendo bastante vida, aí eu vou bater o kit médico e nós faz a sequência. Depois é o Betinho, depois você. Vamos. É. Ô, Nari, depois a gente troca ideia, Nari. Beleza. Não vai nada, velho. Vou tirar ela, vou um... se esquentou com os caras lá, hein? Aham. É que tem uns caras até feita. Ó, tem um cara na esquerda lá, filha da mãe. Ó, o meio vai pegar fogo aqui, vai. Vamos lá, ponta a ponta. Aqui, ó. Aqui não tá pegando, ó. Nessa onda aqui não precisa bater kit médio, só quando incendiar geral mesmo que vai incendiar. Essa bala tá acabando, velho. Ai, tossindo muito. Vamos ficar de olho que aí é, quando vai pegar fogo, tipo, fica vermelho no chão, tá ligado? Ó. Agora vai pegar geral agora. Não, lá na frente não tá, ó, tá vendo? Ó, vem pra frente. Agora vamos ficar junto. Caralho. Aqui a gente tá se movimentando, vamos ficar parado, viu? Deitando, mas mesmo assim tá tomando dano, ó. Ixi, caí aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Deixa eu ficar ali embaixo aqui, segurando aqui. Fica junto aqui, ó, no curvo pra me bater o kit médico. Ixi, não desce não, ai, caralho. Puta, fodeu. Relaxa, pode ficar parado. Se você ficar se movimentando, aí que você sofre mais dano. Vou bater um kit médico, ó. Caí, já caí. Ah, vamos tentar de novo. Deve estar tudo certo com a esteira. Use todos os dedos que tiver e não desista. Ó, tá vendo? É só uma ondazinha, ó. Se a gente ficar parado, a gente não sofre muito dano. Se ficar se movimentando, sofre mais dano. E aí você bate um kit médio só já resolve, já. Vai ativar lá, já? Teixeira. Vamos. Vai pro esquerdo lá, pera aí. Fala já aí, viu? Já tá aí? Vai. Já. Aqui embaixo não tava pegando, ó. Boa. Ó. É, mas aí tem hora que acende aí, se morre de uma vez. É, vamos ficar de olho no, onde acendeu. Aqui vai pegar. No meio não vai, é no meio. O vampirismo aqui ajuda bastante, mas você finaliza um, já ganha 6% de vida. Olha lá, ó. É. Ó. Vai pegar no meio. Na plataforma vai pegar também.
barco que vai pegar e aqui. Na... aqui ó, aqui ó. É. Aí tá preso. Aí também, né? Aqui não tá, ó. Aqui perto do blindado não vai estar, perto do carro aqui, ó. Tem lá no fundo. Ó, passa a ver se tem kit médico. Vai incendiar tudo geral agora de novo. Vamos ficar junto pra gente bater kit médico. Na frente, lá no caminhão não tá, ó. Pegou agora, bateu um kit. Ixi. Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Eita porra. Assistência médica necessária. No final do ponto, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Olha os snipers lá em cima lá, viu? Ah. Mais uma carga, hein? Bateu aqui. Consertei a esteira, mas tá uma merda. Segura, galera, tá? Vem pra cá, Betinho. Pera aí, calma aí. Fica aí, Márcio. Fica no couve aí pra você não cair. Não se movimenta agora, não. Deixa eu recuperar o Betinho aqui. Vamos avançar, senão nós cai. Vamos matar os snipers primeiro. Sniper é foda. Toma uma barra de cereal se vocês tiverem aí, ó, que ajuda a controlar o... Boa. Pega esse aqui que eu vou pegar do outro lado lá, Márcio. Vai. Quando eu disser já, viu? Já. Não tá lá, não? Pera aí, não. Vai. Já. Boa. Aviso, um agente da sua equipe precisa de ajuda imediatamente. Pera aí. Ficar de olho, não vai pegar fogo só, galera, ó. Aqui não vai, hein? Onde nós tá, ó. Vou pegar os snipers lá no fundo, ó. Quantos kit médicos vocês estão? 4. Boa, então vocês têm bastante kit médico. É porque eu morri várias vezes que eu não caí ainda. Ó, tem um kit médico ali, vou passar lá pra pegar ele. Cuidado que tem um sniper lá em cima, lá, do lado direito. Peguei um aqui.
Lá direita aqui, ó. Não tá pegando do carro aqui, ó. Fica no curva aí pra pegar os snipers no fundo. Meu nome já tá recuperando. Ó, aqui vai pegar. Embaixo aqui não vai, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Ó, aqui vai agora. Vamos sair fora, sai fora. Vem pro meio, vem pro meio. No meio vai. Aqui atrás não vai não. Vai incendiar geral de novo. Vou tentar jogar a torreta lá em cima no beiral lá, que vai vir uns ali de cima ali, ó. Olha os snipe, viu? Bate kit, bate kit. Ó, vou bater o kit. Aí, aperta a parada aí, ó. Apertei, aí, caraca. Eu não apertei não, calma, calma, relaxa, relaxa. Fica, pega cover aí, tá? Vem pra cá, Betinho. Olha os snipers, Betinho, vai cair, Betinho. Aí já? Aperta, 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 aperta. Peraí, vai, tá apertando. Apertei, apertei. Foi, foi. Só é limpar agora, galera, não tem mais fogo não. Deixa eu tomar cuidado com os snipers. Ai, caralho. Snipe, filha da puta. Fica aí, tá atrás de você, Betinho, atrás de você, Betinho. Márcio, Márcio, atrás de você ali, ó, dentro do caminhão. Ali, ó. Aí, ó. Aí, boa. Tô indo pra perto de vocês agora. Pode ficar aí. É isso aí, galera. O mais difícil nós já fizemos já. Agora só é limpar, agora já era. É ali, ó. O sniper ali. Vou ver se eu pego ele. Tem dois sniper aí. Cuidado aí, massa. Pega cover aí, não tem mais pressa não agora, só na manhã. É isso aí, galera. Parabéns, equipe. Caraca. Sim. Isso aqui são os A. Top. É, mano. Essa é uma...